Caminhão de prêmios das lojas Novo Mundo já está na porta do mais novo ganhador do Balanço Geral nos Bairros, a edição de número 83. Vamos chegar aqui de surpresa na casa do seu Everton. Olha, tô vendo que tem gente. Ô, de casa, tô chegando. Eita, nós. Seu que é o Everton. Prazer, seu Everton. Como é que tá o coração? Bom demais. Já ganhou um prêmio igual esse? Não, nunca não. Você tem noção que sua vida vai mudar? Amém. Tá precisando? Tava. Você trabalha como pedreiro? Justamente. Tá numa situação, o Brasil não tá bom. Se tivesse ganhado ferro de passar roupa, já tava bom. Já era bom demais, hein? Imagina uma casa cheia de móveis eletrodomésticos. Só alegria. E além de tudo, tem mais prêmios, não é só esse? Amém. Eita, nós. Você é a esposa dele? Sou. Nossa, e esses olhos, mulher? Aposto que foram esses olhos que conquistaram o Everton. Não sei, não. E vem cá. Você tava lá com ele? Tava. Como é que foi? A hora que falou o nome dele, ele botou a mão na cabeça. E você pensou o quê? O mundo tá acabando, gente. Não, o grito dele foi demais. Eu até me assustei com o grito dele. Mas como é que não grita? Ah, é verdade. Um ano de compras grátis, supermercados, Tatico. A casa toda nova, dos móveis eletrodomésticos, das lojas Novo Mundo. Eu até fiquei emocionada pra falar, porque eu sei que é muita coisa. Ainda tem uma reforma básica. Da irmã Soares, você já calculou isso tudo na sua vida? Ainda não, viu? Vai mudar a sua vida? Vai, com certeza. Essa casa aqui é de vocês? Não, que é aluguel. Ah, é aluguel? E como é que você vai fazer? Você vai construir? Tem uma casa em Jesúpolis, né? Ah, minha mãe faleceu e deixou pra mim. Ah, você vai mudar pra Jesúpolis? Vou mudar. Agora vai? Agora vou. Aí vai chegar lá, casinha reformada? Tudo novo, graças a Deus. Vem aqui em Goiânia, busca um mês de compra e volta. Durante um ano. Bom demais, né? Mulher que gosta, né? Agora vai virar madame. É, com certeza. Ó, escutou a buzina? Escutou? Sabe quem tá chegando aí? Não. Já tá lá na porta esperando os seus móveis. Vamos lá, tirar do caminhão? Bora ver. Vamos lá, todo mundo? Vamos. Oba! São as lojas Novo Mundo chegando aqui na porta da casa do Everton dos Santos, que é pedreiro. E a vida agora mudou completamente, porque afinal... Ele acreditou no projeto Balanço Geral nos Bairros. Valeu a pena confiar? Demais, só não tem que jogar, né? Pois é. O pessoal que tá ali fala, ah, não vou, é muita gente. Mas a sorte é cega. Deus apita na hora certa. Deus é maravilhoso. Então vale a pena acreditar? Vale a pena. Você vai continuar indo? Todos agora. Onde que tiver, eu tô dentro. Gente, vamos correr para ajudar aqui, porque é móveis demais da conta. É muita coisa, gente. Corre, gente. E a família toda ajudando, a família toda colaborando para encher a casa. Mas as lojas Novo Mundo é a grande parceira do Balanço Geral nos Bairros. E as lojas Novo Mundo, mais uma vez, mudando a vida de uma pessoa. A gente está fazendo a missão da Novo Mundo, que é encantar pessoas realizando o sonho para uma vida melhor. Está aí uma família recebendo móveis, eletro, utilidades, e ver a felicidade deles é muito bom. Nunca ganhou tanto presente uma vez? Nunca, viu? Tá feliz? Demais, agora. Você tá feliz, princesa? Tô. Já chegando aqui no supermercado Tatico, do Portal Shopping, o Breno já correu, já pegou o carrinho, porque hoje é dia. Hoje é o dia dele, né? Hoje é o dia de todo mundo. É, vai pegar Danone. Ah, vai pegar iogurte? Iogurte, ele falou que agora gosta de iogurte. Isso é ótimo, hein? Oportunidade única. E pode encher o carrinho por conta do Tatico. É. Tá feliz, não? Demais, hein? Então vai encher o carrinho, homem. Bora. Um ano por conta. É um ano, é um prazer muito grande, né? Tá fazendo mais uma entrega. A partir de agora vai ficar um ano poder entrar em qualquer uma de nossas 6 lojas, inclusive nessa loja aqui do portal da qual ele veio, loja nova, moderna, confortável. Comprar tudo de acordo com a necessidade da sua família e no final não vai preocupar com a conta. Vai ficar por conta do supermercado Tatico. É mole ou quer mais? Agora ficou bom, né? Bom demais da conta. Demais, hein? Olha aí, agora é só guardar o cartãozinho com cuidado. Encheu esse mês, acabou o crédito desse mês, mês que vem tem tudo de novo. Bom demais. Toda a família reunida aqui na loja Irmão Soares, da Avenida Pio 12, no setor rodoviário.
O pessoal já está escolhendo os materiais para a reforma da casa lá na cidade de Jesúpolis. Já está com a ideia de como vai ser a nova casa, porque uma reforma muda tudo, né? Com certeza. A gente vai lá para ver o que vai precisar de tudo, para a gente voltar aqui de novo. Está feliz? Demais, a conta. E o Divino está chegando aqui, o Divino Eterno. Divino, quando você chega é sinal de alegria, é sinal de que o nosso presentão da construção está chegando. Exatamente, o prazer é nosso, a alegria é nossa, né? Fazer mais uma família feliz, né? Com o presentão da construção da Irmão Soares. E ele acreditou, foi lá, tanto que ficou na frente já esperando ser chamado, né? Até eu estava comentando com ele, parabéns pela fé, né? Acreditou, foi lá no Balão Geral e mais uma família feliz, né? A vida mudada completamente, até de cidade. Esse é o poder que o Balão Geral nos bairros tem, juntamente com os parceiros Irmão Soares, as lojas Novo Mundo e o supermercado Tatico. Exatamente, Irmão Soares vai entregar lá no interior para ele, já prometi para ele, falei, escolha o que você quiser e precisar, que entregamos lá no interior. E o Everton dos Santos Elias foi o novo ganhador do Balanço Geral nos bairros. Se você aí de casa ainda não participou, não deixe de participar. A próxima edição já está chegando!